Oi, oi meninas! Olha só o que eu acabei de fazer! Estas abelhinhas de gata super fofas! Pois é, eu vou ensinar-vos como é fácil fazê-las. E o carnaval está aí, por isso, vamos ver como é que se faz! Thank you.
nós. Subscrevam o nosso canal. Em breve vamos trazer muito mais novidades. Um beijo enorme.